Esta é a residência da dona Andressa Andrade. Nós acompanhamos um dia da semana quando ela sai da sua casa e vai cumprir o expediente na clínica. Você vai acompanhar a partir de agora o exato momento em que ela deixa a sua residência e segue destino para cumprir o expediente na clínica aqui em Cuiabá. Acompanhe aí. Você observa na imagem que Andressa sai do veículo com uma espécie de jaleco verde no ombro esquerdo, característico aqueles utilizados em consultórios médicos. Você vai acompanhar agora o momento em que a nossa produtora vai até a clínica odontológica e se passa por uma paciente tentando agendar uma consulta. Utilizamos uma câmera escondida e conseguimos comprovar que Andressa Andrade Cabora da Silva trabalha na referida clínica como secretária. Acompanhe. Olá, tudo bem? Bom dia. Eu queria marcar uma consulta. Minha irmã, que mora no interior em Primavera, queria saber se tem pra maio, que ela tá vindo pra cá. E eu fiquei sabendo que vocês têm pra criança, né? Sim, as duas crianças. Não, vamos sim. E quinta-feira de manhã. Ah. Só esses dois dias de manhã. Aí depois, no final da tarde, 5 horas ou no sábado. Mas aí depende do sábado, porque é um sábado sim, um sábado não. Aí você me fala, Tereza, fala comigo pro WhatsApp. Ou eu confirmo, né? Não, tá. Tranquilo. Vamos a lá. Gente deixa pré-agendado. Uhum. Depois eu que só dia que ela vem? Na semana do dia 12 mesmo? Isso. Tá, na segunda dia 7 ou na quinta dia 10? 8h30, tá. Pode ser? Pode. Aí sempre na primeira consulta, a doutora gosta que traz o quê? A escova e a pasta de dente que ela tá utilizando. Não precisa comprar outro, não. Nessa primeira consulta, você já avisa a mãe, eu não sei se é você que vai trazê-la? Não, sempre vai demorar, a primeira consulta demora um pouquinho. Por quê? Depois de todas as evidências, aguardei a Andressa finalizar seu expediente na clínica e fui perguntar a ela o porquê que ela não presta os trabalhos parlamentares para o deputado federal Vitório Galli. Veja a reação dela. Tudo bem? Qual o nome da senhora? Pra quê? Andressa. A senhora trabalha onde, Andressa? Eu trabalho? Licencinha. A senhora trabalha onde? Você pode me dar licença? A senhora não trabalha pro deputado Vitório Galli? A senhora trabalha pro deputado ou não? Por que a senhora trabalha na clínica aqui? Abre pra mim, Teus. Por que a senhora não quer falar? Dá licença. Por que a senhora não quer falar conosco? A senhora não trabalha com deputado? Não, não trabalho. Não trabalha? A senhora recebe R$1.100. Bom, essa foi a atitude da Andressa, Pop. O que nós levantamos de informação? Que ela trabalha no gabinete do deputado federal Vitório Galli, só que ela trabalha nessa clínica, neste exato local que nós estamos nesse momento. Recebemos a informação que o deputado federal Vitório Galli vai embarcar hoje às 16h50 para Brasília, aqui no aeroporto Marechal Rondon. E nós tentaremos o contato com ele agora para saber das explicações sobre essa servidora Andressa Cabora. Vamos lá? Vem comigo. Deputado, tudo bem? Posso fazer uma pergunta para o senhor? Fala. É o seguinte, eu quero saber do senhor essas pessoas aqui, a William Flávio, Cris Karen, Anderson Bruno. O senhor conhece? Sim, trabalha comigo. Trabalha há quanto tempo? Desde quando entrei no mandato. E essa outra pessoa aqui, deputado, Andressa Andrade
Cabora. Também trabalha comigo em Tangará da Serra. Eu não trabalho aqui? Não, Tangará. Eu tenho assessores em todos os municípios polos, tá entendendo? A diferença da casa, da Câmara dos Deputados para a Assembleia, aqui na Assembleia tem que bater ponto. E comigo não, na Câmara não, só bate ponto quem trabalha no gabinete lá em Brasília. Essa informação que falam que é servidora fantasma, no caso do senhor, isso procede? Não existe isso. Que isso? A Andressa, ela está lá agora nessa cidade? Está lá em Tangará da Serra. Pode ligar para ela. Se eu falar para o senhor que ela trabalha aqui em Cuiabá, deputado. O quê? A Andressa, ela não trabalha aqui em Cuiabá? A Andressa? Não, então não é Andressa, estou confundindo com a Andréia. Essa aqui. A Andressa trabalha ela aqui. Foi contratada no ano de 2015 pelo trabalha senhor, aqui, né? Trabalha aqui. Ela trabalha para o senhor aqui? Trabalha aqui. Não, mas é que eu estou falando que ela trabalha aqui em uma outra empresa, isso pode? Bom, se está acontecendo, aí eu tenho que demitir ela. O senhor não sabe disso? Não. Porque diz lá, os secretários parlamentares estão sujeitos a cumprimento de jornada de 40 horas semanais, ou seja, de 8 horas por dia. Ela cumpre essa jornada lá? Sempre, não, cumpre comigo aqui em Cuiabá, né? Mas que hora? Porque ela trabalha de manhã e à tarde? Se ela trabalha em outra, aí ela está me traindo. O senhor não sabe disso? Não sei disso, não sei. Quem que contratou ela lá, deputado? Eu contratei. Inclusive ela assinou... Desde quando o senhor contratou documento. Ela já trabalhava para o senhor no gabinete em Brasília ou aqui não, em Mato Grosso? Aqui em Mato Grosso. E o senhor nunca soube que ela trabalha numa clínica aqui? Nunca soube. Ninguém nunca denunciou isso? Nunca. Ela já trabalha para o senhor há quase 3 anos, né? E ela recebe mil... Aliás, ela recebe aqui o salário de 1.100. É, 1.100. É certo ela trabalhar quase 3 anos e receber esse valor sem trabalhar, deputado? Agora, se ela estiver fazendo isso, eu vou apurar... Mas ela está, nós acompanhamos e flagramos ela trabalhando lá, deputado. Eu agradeço isso. O senhor não sabia? Não sabia, sinceramente não sabia. Quem que contratou ela? O senhor conhecia ela de onde? Quando eu contratei ela, ela não trabalhava, não. Ela estava só, ela estava desempregada. E... O senhor sabia onde ela trabalhava antes? Não. Ela trabalhou na Secretaria de Gestão no ano de 2012 até 2014. Em março de 2014, ela foi exonerada na Secretaria de Gestão. O senhor contratou ela no mesmo ano. O senhor não sabia de onde ela veio? Não, eu não procurei a informação. Ela é uma pessoa que me representa nas reuniões que a gente pede para ela fazer. Agora, se ela estiver fazendo isso, eu vou exonerar ela sem problema que nenhum. Que tipo de trabalho que ela faz para o senhor? Me representa nas reuniões. Tá? Isso é um trabalho dela? É, trabalho dela. Só que quando diz aqui, deputado, rapidinho, só para o senhor entender, ó. Eu vou perder meu voo. Não, não, aqui. É rapidinho. Os cargos em comissão de secretário parlamentar têm por finalidade a prestação de serviços de secretaria, assistência e assessoramento direto e exclusivo em gabinetes. Ela não deveria estar lá em Brasília? Não, eu já expliquei para você. Quem é deputado federal pode contratar pessoas para trabalhar em Brasília e para trabalhar no Estado. Tá? O que o senhor vai fazer a partir de agora com essa informação que nós descobrimos? Vou por essa informação, quero agradecer vocês por causa disso, vou por a informação e vou tomar providência. Outro detalhe, o Valdinei Iori, ele é o que do senhor? É amigo. E o porquê que o senhor contratou a filha dele ganhando R$4.000 no gabinete do senhor? Não, não está no gabinete, está aqui em Cuiabá. E ela trabalha para o senhor? Claro que trabalha. Que função que ela faz para o senhor? É secretário parlamentar. E o Valdinei, que vínculo que ele tem com o senhor? Comigo não tem vínculo empregatício, não. Nesse caso aqui, a Cálita também ela trabalha para o senhor, né? É a filha dele. É a filha dele. É. Ela recebe R$4.200. Sim. Esse salário aqui é condizente com o trabalho que ela faz pro senhor? Claro, claro. William Flávio de Souza, Cris Karen de Souza e Anderson Brunini Momer, eles são netos do pastor Sebastião, que é presidente da Assembleia de Deus. Uhum. O porquê que o senhor pregou netos do pastor Sebastião? Olha, eu pego as pessoas para trabalhar comigo. Inclusive, esse Anderson, ele estragou carro fazendo campanha para mim, e trabalha, me representou, tá entendendo? Trabalha mesmo. Trabalha, faz os trabalhos parlamentares que a gente pede para ele fazer, tá? Tranquilo, sem problema. Vocês podem ter certeza... O pastor Sebastião, ele acabou pedindo para o senhor empregar esses netos dele, deputado? Nunca ninguém me pediu nada, nunca. Eu contratei porque eles prestaram serviço comigo e trabalham comigo. Inclusive, trabalhou antes de eu ser deputado, né? Eu tomava conta da escola teológica, ele fazia trabalhos digitais para a gente, tudo. No caso, então, aqui da Andressa, o senhor vai tomar as providências a partir de agora? Se isso for se podia... Eu vou entrar em contato com ela e ver como é que está isso, tá? O senhor não sabia? Não sabia, sinceramente, dessa aí não sabia, não. Nem o Valdinei Iori nunca passou nada para o senhor sobre isso? Não. O Valdinei não é meu empregado, não trabalha comigo, não é meu funcionário. Ele é secretário também do PSL, não é isso? É, secretário do partido. Do partido. É, mas não, o senhor é presidente do partido, né? O senhor tem influência com ele, né? Eu era presidente. O senhor não é mais? Não. O senhor acha que essa situação vai manchar a candidatura do senhor para a reeleição desse ano? Eu não vejo nisso. Vai manchar ela, né? Ela está sendo corrupta aí. Ela trabalhou 3 anos recebendo R$1.100. Você nunca desconfiou disso? Nunca.
nunca me falou isso. A vida da gente é uma correria doida, né? Tô indo para Brasília. Os assessores, agora. O senhor tem 24 secretários parlamentares. O senhor não sabe o que esses 24 fazem para o senhor? 25, não é 24, é 25. Então o senhor chegou no limite, que são 25 que o senhor pode contratar. O senhor sabe o que cada um deles está fazendo para o senhor? Sei. Mas o senhor não sabia da Andressa? Mas ela faz, o que eu peço para ela fazer, ela faz para mim. Há quanto tempo que o senhor falou com ela e pediu para ela fazer algo? Ah, faz tempo. Sempre eu passo as informações para ela fazer. Ah, o senhor pede então para ela fazer algo, né? O gabinete pede, os outros assessores pedem, trabalham em conjunto. O senhor não sabia que ela trabalhava nessa clínica? Nessa aí, não. O senhor não sabia? Não. Então, ok, deputado. O senhor quer falar mais alguma coisa? Não, eu só quero agradecer a vocês por essa informação da Andressa, que eu vou apurar isso.